Nos últimos anos, a gente tem ouvido, visto e percebido, sim, talvez, né? Sim, sim, sim. Intolerâncias, lactose, glúten. Várias, né? E hoje você falou que vai fazer essa receita aí, que é pra todo mundo. Pra todo mundo, sem glúten. É. Sem glúten. Vamos fazendo chique aos poucos, né, Abby? É. Tem muita coisa pra fazer pra diabético, tem muita coisa legal pra fazer. Aos poucos a gente vai fazendo umas coisas diferentes. Eu gostei disso aqui, sabia? Ficou essa muito montagem, bonita, né? Essa ficou bonita, montagem, né? Eu coloquei um pouco de cacau por cima. Ficou lindo, Léo. Uma montagem mais contemporânea, podemos dizer assim. Gostei. Legal, né? Gostei. Nós vamos fazer um rocambole sem glúten. É isso aí. Vamos lá. Para fazer o recheio. Recheio romântico. Romântico. De beijinho cremoso. É. 10 gramas de manteiga sem sal, uma colher de café. 100 ml de creme de leite, meia xícara. Meia lata de leite condensado. 30 gramas de coco ralado fresco, meia xícara. E a massa do rocambole. Léo, são poucos ingredientes, que legal. Pouquíssimos, Abby, pouquíssimos. 6 gemas de ovos e 6 claras de ovos. Então são 6 ovos inteiros? Exatamente. Só separa, claro, o ovo que a gente precisa do ar, que é o que a clara vai dar, essa injeção de ar. Gostei. 50 gramas de açúcar refinado, meia xícara. 30 gramas de cacau em pó, 1/3 de xícara. É isso. Simples, gostei, né? Simples. Bom, vamos começar pelo beijinho, né? Brigadeiro branco. Muito simples, tá? Beijinho, acho que todo mundo sabe fazer. Jogando beijinho pra você. Um beijo pra vocês também. A nossa equipe é demais, só merece beijos. Grande equipe. Obrigada, hein? De nada, que é isso. Bom, pra gente fazer o beijinho é muito simples, sabe? É, como eu falo, né? Cozinheiro gosta de praticidade e não será diferente aqui. Vou colocar tudo na panela, sempre com a panela fria, de preferência. Tudo, gente, pode colocar tudo. Creme de leite, pode ser o creme de leite de caixinha mesmo, não precisa ser o creme de leite fresco. Não tem este porém. Colocar o leite condensado. Pronto, raspa bem aí para não sobrar nada, porque não tá barato, né? Não. Capricha aí, tá caro mesmo. E coco. Coco também? Coco também, já põe tudo aí. Tudo junto, Abby. Tudo junto. Coco é bom porque ele já vai hidratando. Como é o coco? É seco. Isso é uma dica boa. Quando o coco é seco, você precisa hidratar o coco. Senão, quando você come, Você demora muito pra mastigar. E às vezes a gente até engasga. Exatamente. Quando o coco é fresco, aí eu vou falar pra você colocar no final. Ah, tá. Só no final, tá? Com é seco, pode colocar aqui. Com o cozimento ele já vai hidratando. E vai ficar bem mais gostoso depois na hora de você comer. Boa tá? dica, né? E aí, ó, você liga o fogo. Aí sim, liga o fogo. E aí, gente, beijinho, né? Oh, beijinho, beijinho. Tchau, tchau. Falar nisso, mandar um grande beijo pra Xuxa Meneghel. Acompanha a gente quase todos os dias. Hoje, provavelmente, ela não vai gostar porque não é vegana. Mas a gente vai fazer um vegano aqui pra ela, porque ela merece também. Boa, grande boa. Xuxa. Bom, aí você vai enrolando aqui. Ou enrolando não, enrolar só depois o beijinho, tá? Ah, já tá enrolando não, vocês não, enrola, aí, não, o Brasil. Não. E aí você vai cozinhando aqui o beijinho. Ponto do brigadeiro. É importante também, Abby, não deixar um ponto muito duro. Porque ele é o recheio, né, Léo? Porque é o recheio, exatamente. Senão fica puxa. Apesar que o creme de leite vai dar uma cremosidade que a gente precisa para fazer o recheio. Mas mesmo assim, o creme de leite tem água. Quanto mais você cozinha, mais a água evapora e menos cremoso ele fica. Mais duro ele vai ficar. Então é muito importante. Quando você vê que ele tá soltando assim da panela, ó, começou a soltar e essa parte aqui demora mais para juntar, tá no ponto certo. Não deixe passar muito disso, como a Abby falou, vai ficar muito duro e aí depois vai ficar puxa e não é legal comer assim, tá bom? Tá. A gente quer uma cremosidade. E aí você faz o beijinho, você vai levar aqui mais ou menos uns 7 minutinhos, 5 a 7 minutinhos até chegar no ponto certo. E a gente já tem um pronto aqui, eu vou mostrar pra vocês, ó. Tá vendo? Ó, olha aqui, ó. É esse ponto aqui, tá? Bom. Não é um ponto duro, é um ponto de passar de colher. No pão mesmo, de colher, tá? Aqui, ó. Certo? Certo. Fácil. Vamos agora para a massa deste bolo, que é uma massa muito, muito fácil. O que, que eu fiz? Primeiro passo, bati clara de ovo com açúcar, certo? Uhum. E aí eu cheguei nesse estágio aqui. Bati esses dois nesse estágio. Bate em velocidade forte, a mais forte que você tiver na sua batedeira, põe a clara, importante com a clara, sempre deixa a sua tigela bem seca. Não é legal entrar água nessa preparação, porque pode ser que desande e não dê certo. Então deixa a sua clara bem seca. Uma outra dica, tira a gema, pega a clara e põe na geladeira. Ela sobe bem mais rápido e fica muito mais encorpada com uma temperatura mais baixa. Então isso também é legal. Colocou na sua tigela da batedeira seca e a clara levemente gelada, põe o açúcar, bate e vai dar
uma espécie de um merengue. Podemos chamar isso de merengue também, tá? Um merengue cru que a gente fala. Aí, Abi, feito isso, eu já tenho esses dois. Muito obrigado. E aí, deixa eu pegar uma batedora aqui, ó, pra gente poder misturar a gema com o chocolate em pó. Eu gosto de usar chocolate em pó. Eu não gosto de usar o achocolatado. Porque o achocolatado tem muito açúcar. Fica muito doce, né, Léo? Muito também. Doce. Porque a clara já vai o açúcar. Então, eu particularmente não gosto de usar o achocolatado. E esse é cacau o quê? 50, esse é 100%, 60, 100%? 100%. Mas no mercado hoje, uma outra coisa boa, que no mercado antigamente não tinha. Só tinha 50% de uma única marca. É. Hoje não. Hoje você encontra de várias marcas, 70%, 60%, 100%. Aí vai do seu gosto. Não vai mudar a receita, se é 60, se é 70. Vai mudar só o sabor, o que você quer mais. Se você quer ele um pouco mais adocicado, diminui a quantidade de cacau. Aí uns 50%. Tá. Se você quiser ele menos adocicado, um pouquinho mais amargo, pra dar o equilíbrio com o beijinho, pode colocar uns 60% que vai ficar muito bom, tá? Boa. Ó, feito isso aqui, a gente vai agora incorporar junto com a clara. Eu posso fazer essa mistura aqui também, que eu fiz com a gema e com o cacau, na batedeira, se eu quiser. Mas como eu disse, né? Meu intuito aqui é facilitar a sua vida, não é atrapalhar não, tá? Então eu vou fazer direto aqui e a gente vai diluindo isso aqui, ó. Pode bater, não tem problema, tá, gente? Fiquem tranquilos, o ar ele vai ser incorporado aqui, você batendo delicadamente ou não. Pode ficar sossegado que eu já fiz vários testes e funciona, tá? Ó, incorpora bem essa massa. Olha que legal. Assim é muito mais fácil de fazer do que na própria batedeira. Às vezes na batedeira, a gema e o chocolate acaba ficando um pouquinho mais grosso, um pouquinho mais duro. Na mão assim é mais fácil, tá? Ó, olha que simples. Essa é a massa do nosso rocambole. Não tem farinha, né? Tem açúcar. Maciazinha, né? Muito macia, fofa. Porque o rocambole precisa ser fofo e não vai fermento. Isso é importante, porque a massa de rocambole não pode crescer. Verdade. Não faz sentido, ela tem que ser fininha, por isso que não vai fermento, tá? Boa, tem perguntinha. Opa, da Márcia legal. Regina Aracaju, minha gente. Olá, chefe Léo e Abi. Quero saber se a massa do rocambole serve para doce e salgado. Olha, Márcia, pode ser que funcione. Então, talvez o açúcar faça uma diferença na hora de assar. De assar, a caramelização, né, do açúcar talvez faça uma diferença. Mas no nosso Instagram tem uma receita de rocambole que eu fiz aqui de espinafre, tem, você lembra? É muito legal aquela receita, é muito boa também. Dá uma procuradinha no nosso Instagram, que aquela receita de espinafre você vai gostar mais do que essa aqui, talvez. Né? Que você que não quer fazer ele doce, quer fazer salgado. Aquela receita acho que vai se encaixar melhor com você, tá? Porque eu acho que o açúcar aqui faz uma diferença na caramelização. É, vai caramelizar, né? Faz uma diferença, tá? Aí, por exemplo, mas se você quiser fazer com açúcar, com aquele açúcar culinário para diabético, também dá para fazer. A proporção você vai encontrar no rótulo do próprio produto, ele te dá lá a proporção do açúcar para aquele açúcar para diabético, né? Para açúcar diet, né? O diet. Também dá para fazer, que eu já fiz o teste e funciona. Pra gente assar essa torta, essa base, né, do rocambole, eu tô usando aqui uma assadeira e no fundo eu coloquei um papel manteiga. E o que eu faço? Eu unto embaixo para grudar e eu unto em cima também. Certo. O papel manteiga é pra nos ajudar, mas é importante a gente ajudá-lo também, né? Não adianta, ele vai Vamos fazer... Vamos facilitar o serviço. Vai fazer aí sozinho. Não vai, então é bom ajudar, tá? Põe uma gordura embaixo e por cima também põe essa gordura, vai facilitar na hora de você tirar. E aí você vem com essa massa muito legal, tá vendo como fica fofa ainda, né? Nossa, ela é muito fofinha mesmo. Muito, muito interessante essa massa. Parece aqui, Parece que não vai dar, Léo. Parece que não vai dar certo. É aquela massa, ih, vai dar errado, vai, não vai não. Isso aí é a massa do rocambole, chefe. É, será que é isso? É isso mesmo, tá, gente? Fiquem tranquilos. Ó, raspa bem, pronto. Espalha na sua assadeira. Quanto mais retinho você deixar e mais retinho o seu forno também for, mais bonito seu rocambole vai ficar também, ele vai ficar igual. Faça isso aqui, pode dar uma batidinha assim, ó, pra ele ficar bem retinho, pronto. E aí você vai levar isso aqui pra assar, 180 graus, 15, eu quero que você olhe primeiro com 15 minutos. 15 minutos. Conta aí, bota aí no seu relógio, no seu celular, 15 minutos, 180 graus. Olha, não coloca embaixo na grade, põe sempre no meio. Tá. Pré-aquece o forno, como sempre. Toda a receita de bolo, pão, é já importante. Já deixa aquecendo. Pré-aquece o forno a 180 graus, coloca na grelha do meio e olha com 15 minutos. Tá. Tá? É de 15 a 20 minutos. Vê como é que tá.
Se você tocar e ele estiver ainda muito fofinho, deixa mais um pouquinho. Mas fica muito atento, porque isso aqui, para dar certo e queimar, é um... É rapidão. É um minuto, tá? Então é importante isso. Se você assa demais, aí eu jogo fora. Não, você pode fazer uma bolachinha isso se você quiser. Vira uma bolachinha, quebra, né? Quebra e come uma bolachinha, não tem problema. Mas para fazer o rocambole, tem que estar no ponto certo, senão porque não enrola. Vai enrolar. Exatamente. Uma dica que eu vou te dar agora. Por isso que eu falei que hoje o programa está para enrolar e com panos. Olha enrolar ele. Com panos, né? Uma outra dica que eu vou te dar. Quando isso aqui sair do forno, você vai virar ao contrário, vai tirar o papel manteiga devagarzinho, com delicadeza. Se você não conseguir, se tiver difícil para tirar o papel manteiga, molha a sua mão, passa em cima do papel manteiga e vai tirando bem devagarzinho. Delicadeza, porque essa massa não vai farinha, isso que é legal. Por isso que a gente precisa dessa delicadeza. Se fosse uma massa com farinha, meu, ela vai, você vai arrancar ali fácil. E vai sair, fácil. Né? Farinha, gordura, né? Normalmente você vai arrancar ali fácil. Como essa massa não tem farinha, não tem gordura, ela é um pouco mais delicada. Mas faça devagarzinho que você vai conseguir, eu não tenho a menor dúvida. Pra gente agora esfriar isso aqui, porque quando você tira do forno, ela continua, continua assando. Assando. O processo ali continua, vai diminuindo a temperatura, mas ela continua assando. Pra você esfriar e deixar no ponto certo, você vai pegar um pano limpo mas de novo. Mas aí fiquei com dúvida numa coisa. Manda ver. Eu tiro do forno. Isso. E aí eu já tento enrolar? Não, eu espero ela esfriar pra depois tirar o papel. Eu já tiro o papel assim já que sai do forno. Já tiro o papel. Então, tiro o papel do assim forno. Que saiu. Tá. Vira ela já em cima do pano. Tá. Já vira ela em cima já do pano. Já faço isso, é a primeira coisa. Primeira coisa. Tá. Vira em cima do pano. Aí você vai tirando devagarzinho. Em cima do pano branco que você vai usar. Pano úmido. Isso é importante, porque o pano úmido vai ajudar a trazer um pouco de umidade nessa massa e vai esfriar mais rápido também, tá? Pano úmido branco limpo, vira ao contrário, tira o papel manteiga e aí com o pano úmido você enrola ele e guarda ele enrolado por pelo menos uns 10 minutos. Sem rechear, sem nada. Sem nada. Diferente do rondelli. Diferente do rondelli, eu vou mostrar pra vocês. Então esse aqui a gente tirou do forno, 180 graus, olha ali com 15 minutos, tirou, virou no pano. Tá? Você vai virar no pano, tirou o papel manteiga, e aí você vai enrolá-lo desse jeitinho, igual eu vou mostrar pra vocês, ó. Vendo aqui, Abby, ó. Pano úmido, tá? E aí você enrola ele assim, sem nada. Ó, porque ele fica flexível, maleável, e aí sim você consegue enrolar depois mais fácil. Certo? Gostei facinho? Disso aí, chefe. E aí você vem com um beijinho. E ó. E aí você pode colocar beijinho, pode colocar brigadeiro, pode colocar o que você... Dodilê, o que você quiser. Escolha, faça a sua escolha. É que eu acho que aqui combina bastante, né? Combina. Como a massa é uma massa mais delicada, o recheio a gente pode abusar um pouquinho, né, Abby? Nossa, pode caprichar delícia, um pouquinho, né? nesse recheio aqui que fica muito bom. Ó, olha que legal. Pronto. Fácil ou não é? Facinho. E, ó. Adorei. Pera aí, deixa eu pegar aqui. Pronto. Ó, a gente enrola, passa bem aqui. Aí, deixa eu espalhar mais pra cá, ó. É esse aqui mesmo que a gente vai comer, viu, mãe? Ah, é esse aqui, que aqui então... é na hora. Quem sabe faz então, a live. Faz o seguinte, põe mais uns recheios pra Vamos lá. Vamos botar mais. Eu comei raspei... no pedaço que eu cortar tem recheio. Eu raspei tudo ali. Aqui, ó. Ó. Vai fazendo assim, pronto. E aí, com o pano mesmo, que vai ajudar você, né? Facilita um pouco. Não vá até o final aqui, ó. Isso é importante também para poder grudar bem. E aí, com o próprio pano, ó. Você vai, ó. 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 Tá vendo aqui? E aí, tá pronto o nosso rocambole. Olha que fácil. Super fácil, né, Abby? Fácil, gostou? Fácil, fácil, fácil. Deixa eu pegar aqui uma tábua pra gente poder cortar. Vou pegar pratinhos. E pra galera provar e pra gente provar também. Vamos ver se o povo vai gostar aqui da equipe. Nossa, hoje, né? Adoro. Sem glúten e tal. Será? Já que recebeu um monte de elogios essa semana, o chefe já tá ansioso se ele vai ter mais elogios hoje. Será, Biane? Será que o pessoal vai gostar? Vai, né? Beijinho é bom demais, né? Ai, é bom, é ó, bom. Ó, vou cortar um bem no meio aqui, ó. Ó, olha que legal fica, tá vendo, Abby? Ó, fica bem servidão. Do rondelli a gente fez marmitinha pro doutor, viu? Do rondelli a gente fez marmita pro doutor, e é verdade, viu, gente? É verdade, ele quis mesmo, viu? Ó, vamos cortar um pedaço aqui. Aí, Abby, você pode colocar, por exemplo, você pode, enfim, colocar um creme, faz como eu fiz ali, pode colocar um chocolate em pó. Chocolate em pó. Ah, eu fiz um chantilly de chocolate também. Olha, pra gente pôr por cima. Que é isso? Você acha que eu esqueci? Olha aqui, ó.
Bom, vamos colocar aqui, servir para você. Aqui, ó. Pronto. Pera aí, tem seu chantilly também. Aqui, ó. Pronto. Ai, ai, olha que beleza. Vou roubar de novo. Bonitinho, né? Nossa, lindo. Gostou, Abi? Diferentão. Adorei. Essa massa que gostosa, como macia. Ela é fofinha. Macia, bem fofinha, né? Bem diferente. Para os nossos amigos que não podem consumir glúten. E aí? Na medida. Bom, nossa, não é? Nossa, que delícia. É. Nossa, muito bom.